céu, gente, mas... Eu não ia jogar. Mas acabando a bateria, se quiser gravar vídeo, gasta a bateria, vídeo. Gente, eu vou fugir daqui, porque... É, ele não dá pra pegar a bateria. Gente, dá um fora daqui. Tchau, fui. Vamos comer batata frita. Olha, gente, vamos comer batata frita.